Rota, Rota Positiva no ar, e a gente hoje, né, para mais uma Rota Entrevista, a gente está hoje com a dupla maranhense, as irmãs Carol e Ana Tereza, elas que já têm 10 anos de carreira, e a gente vai conversar com elas, né, nessa nossa entrevista, e perguntar, né, porque elas são irmãs, são compositoras, são instrumentistas, eu tenho certeza que vocês vão gostar da nossa entrevista. Pois é, né? E aí, meninas, tudo bom? Sejam bem-vindas ao Rota Entrevista. Obrigada, prazer estar aqui. Então vamos organizar aqui, quem é a Carol, quem é a Ana Tereza. Já tá na onda, Carol e Ana Tereza. Carol e Ana Tereza. Pra não confundir. Pois é, né, meninas? E além de irmãs, que o Iago falou, vocês são compositoras também, né? E eu queria que vocês fizessem, assim, um amparado de tudo. Como foi o começo da carreira de vocês, os pais de vocês? Ajudaram vocês nessa escolha da música, né? Que a gente sabe que é bem difícil aquela coisa da escolha musical. Aí eu queria que vocês falassem pra gente como foi essa carreira de vocês nesses 10 anos que vocês passaram pra gente de carreira. Olha, foi como tu falou, a família ela é muito importante nesse momento. E a nossa, nosso pai, nossa mãe, eles abraçaram o nosso sonho, né, junto com a gente. Então a gente teve um apoio total, assim, 100%. O nosso pai, que comprou todos os nossos instrumentos, né? E deu oportunidade, e abriu, ele mesmo foi abrindo as portas, né? Chegava nos meios de comunicação, assim que as minhas filhas cantam muito bem, vendiam a gente, né? Além de pai, ele era um empresário, né? Então posso dizer que ele teve uma grande importância, e tem até hoje, né? A família nunca deixa de acompanhar, na verdade. Isso aí, a gente começou, vocês não sabiam, nós começamos tocando samba com um grupo de pagode chamado Tokitô. Aí depois de Tokitô durou pouco tempo, uns 3 meses a 4, aí veio o grupo Ciranda. Mas sempre juntos? Sempre juntos. O grupo Ciranda já era um grupo nosso mesmo, nós cantávamos, nós éramos as cantoras do grupo. E era um grupo só de meninas, com a única exceção que tinha o baterista, né? Era o único homem do grupo. E às vezes a gente contratava uns meninos para fazer uma conga, assim, uma coisa, mas o alicerce do grupo mesmo eram só meninas. E hoje em dia, qual é o ritmo da Carol e da Ana Tereza? Ai, a gente não se define assim, não. A gente toca de tudo um pouco, né? A gente toca porque música brasileira. Música brasileira, porque a gente toca muito samba. Em bar. Então, bar, você não pode chegar num barzinho e tocar só samba. Tocar só pop. Você tem que passear pelos ritmos. Samba, shot, baião, bolero, canção. Né? Isso, fazer o que o povo gosta. E vai que o nosso gosto acaba ficando assim também. A gente compõe samba, a gente compõe pop. Assim, eu andei olhando os vídeos de vocês na internet, no site de vocês, e assim, eu percebi que vocês tocam assim em estilos diferentes, né, que nem a gente falou. Então assim, a gente pedia agora, pessoal, nosso público, vocês tocassem um pouquinho do trabalho de vocês, uma música que vocês tocam, geralmente nas apresentações de vocês, vamos lá. Essa daqui é uma música que é muito pedida. Tá no nosso primeiro CD, do nosso amigo César Nascimento, foi um presente que ele deu pra gente. Todo mundo quer ouvir essa música no show, tá incrível. A gente canta mais 3 vezes quando vai ver esse embaixo. Vários instrumentos, né? Tem uma banda que acompanha vocês, como que é?
tantas apresentações de vocês. Nós já defendemos 3 músicas num dos maiores festivais que tem aqui no São Luís do Maranhão, que é o Festival de Música Carnavalesca. Promovido pela Mirante. Promovido pela Mirante, e nós ganhamos o primeiro que a gente participou, que foi o primeiro. O terceiro festival, na verdade. Nós ganhamos com a primeiro lugar, com música, melhor música e melhor intérprete. Sim. Mas fora os carnavais, a gente toca muito nos barzinhos pela cidade. Casas de show, né? Casas de show geral. Reviver é uma casa ali que a gente praticamente mora, né? A gente quer saber, assim, do trabalho de vocês, se vocês já têm trabalho pronto, CD, se vocês já gravaram, né, as músicas de vocês. A gente tem o CD Carolina da Tereza Vim de Você, que é o nosso primeiro CD, né, Tereza? Inclusive, ele já está na segunda edição, com uma nova capa. Um novo encarte. Legal. E a gente tem planos também de gravar ano que vem. Infelizmente, para esse ano, eu acho que está inviável, por conta de falta de patrocínio, mas ano que vem a gente já consegue gravar o segundo CD, que já tem todas as músicas selecionadas, que é o projeto Carão e Ana Tereza cantam a poesia do Maranhão, interpretando músicas da compositora e poetisa Wanda Cunha e do escritor, jornalista, declamador Carlos Cunha, que também ela é nossa tia e ele é nosso avô. A gente quer fazer uma homenagem a eles gravando suas músicas. Possam, né, cantar em vários bares, vários lugares, da nossa cidade, né, em todo o estado. Obrigada. E lotar essas casas de show dos maranhenses. E assim, a gente quer ouvir mais vocês tocando, né? Obrigada. Então vamos lá. Vocês já cantaram uma música bem regional mesmo, na nossa São Luís, né? Aí agora a gente quer que vocês deem um passo bem grande mesmo. Vamos de Jason Maranhenses. Então vamos lá. Vamos lá.